Primeiro vídeo dessa porra, meu irmão. Acende-le fuego. Acende-lo. Drake Johnson. Tá doente? Pode não. Pode não, meu filho. Pronto, rapaz. Voltamos no próximo episódio. Vou dar aqui um isqueirão aqui. Vocês querem ver meu pau? Respeita o cabelo todo de boa. Aí, É, os pais são alemão. alemão é o... Se filmar essa porra, não vai ter. Não era tu que tá querendo filmar tiro nessa porra do teu cu, mano? Bora, Marquinhos. Hora de fuder. Mas tem que ser antes do vento, né, cara? Que tá o vento do caralho. Foda-se, meu irmão. Porra de pica de vento. Aqui mesmo, aqui mesmo. Taca aí. Pera aí, deixa eu acender o... Filho da putagens. Aí, vai. Oxe, não desfez. Vou botar um papel dentro e... Tem papel aí. Agora essa porra vai, meu irmão. Vão cair mesmo. Ventando pro meu dedo. Aí, ó, lá. Taca fogo aqui, ó. No cantinho aqui. É porque ele queima rápido o plástico. Tem que deixar tipo o fogo dentro da porra. Aí, velho. Aí começa a pegar fogo dentro, pera. Caralho. Pera. Eu sou o Deus. Não sei. Sou o Deus no fogo. Aí, parece mesmo uma tocha, ó.